Inicio falando sobre um assunto que essa semana falamos até com os meus alunos em classe. Discriminação. Você tem discriminado algumas pessoas do seu ambiente de convívio? Você tem julgado algumas pessoas do seu convívio? Não faça isso. Nós não devemos discriminar ninguém, nós não devemos julgar ninguém. Este poder pertence a Deus, só Ele pode fazer isso. Nós não temos esse poder. Nós temos que amar todas as pessoas do jeito que elas são, com seu pensamento, a sua forma de agir, de pensar, enfim, amor ao próximo. Está no ar mais um programa Giro da Gastronomia e eu estou aqui no Transamérica Expo Center, na feira Food Hospitality. Estamos aqui para dar um giro, ver as novidades dessa feira da alimentação e, claro, dar um pulinho na Arena Gastronômica, que está sob a coordenação da Faculdade OTEC e da coordenadora Camila Lande. Eu quero falar um pouco dessa feira para você, meu internauta, para que você possa conhecer um pouquinho mais sobre ela. Com o país sede da Copa das Confederações em 2013, Copa do Mundo 2014 e Jogos Olímpicos em 2016, são grandes as perspectivas de investimentos e crescimento dos setores hoteleiro e alimentação do Brasil. Pensando em maiores oportunidades para ambos os setores, a segunda edição da Food Hospitality de São Paulo, Feira Profissional de Alimentação e Hospitalidade, acontecerá, ou seja, já está acontecendo de 9 a 11 de abril de 2014, aqui no Transamérica Expo Center em São Paulo. Além da área de exposição, direcionados aos proprietários de hotéis, bares e restaurantes, distribuidores de food service, franquias de alimentação e importadores e atualização profissional através do 56º Conotel. A Food Hospitality é a função entre a Tutu Food, que é a Exposição Internacional de Alimentos, e a Roche, que é o Salão Internacional da Hospitalidade Profissional. Eventos bienais que acontecem em Milão, Itália, que estão entre as mais tradicionais feiras dos setores de bares, restaurantes e hotelaria do mundo. Então, você vem comigo aqui no programa Giro da Gastronomia. Vamos dar um tour por esta feira. E, claro, Arena Gastronômica da Faculdade OTEC. Até já, não saia daí. Programa Giro da Gastronomia. América Expo Center Norte, aqui, Food Hospitality. Ao meu lado, a coordenadora dos cursos superiores de gastronomia da Faculdade OTEC, Camila Lande. Ela, responsável pela arena gastronômica desta feira. Segundo ano consecutivo, os alunos à frente. E, claro, a coordenação impecável da Camila Lande, minha coordenadora. Um beijo, né, Corde? Você tá bem? Tô bem, graças a Deus. E você? Também, graças a Deus. E aí, organização da Arena Gastronômica, segundo ano consecutivo. Fala um pouco desse teu trabalho aqui. Então, é o segundo ano que nós estamos à frente da Arena Gastronômica, da Food Hospitality. Esse ano sobre uma nova temática. O ano passado não tinha um tema definido e esse ano nós buscamos trabalhar com a diversidade da cozinha brasileira. Justamente porque a Copa do Mundo tá aí. E o nosso país vai ser o centro das atenções. Eu vi, né? Tem todo um tema de raiz, né? Cozinha brasileira, nossas raízes. Isso mesmo. Então, todas as apresentações estão voltadas para o tema da cozinha brasileira, trabalhando a questão da cozinha brasileira de raiz, a cozinha brasileira com as influências de imigração, com as influências culturais em cada região, as pessoas que foram ocupando, os povos que foram trazendo seus hábitos culturais, seus hábitos alimentares, e que hoje, na verdade, mostra uma outra cozinha brasileira, né? A gente tem a cozinha brasileira de raiz, que é a base da mandioca, e depois a gente tem a cozinha brasileira sendo trabalhada com as diversas ondas aí de ocupações, invasões, imigrações e por aí vai. Quantos alunos envolvidos, Corde, aqui na produção desse trabalho? Tá, então, na verdade, assim, eu abri para todos os alunos de gastronomia, para que eles tivessem a oportunidade de participar. Recebi mais de 60 alunos com interesse, só que eu só tinha 40 vagas. Olha! Então, hoje nós estamos aqui com a staff de 40 alunos, entre manhã, tarde e noite. Eles estão vindo, eles saem da faculdade por volta de umas 10h30 da manhã e só retornam entre 8 e 9 horas da noite. E quais são as produções? Porque a feira deu início no dia, foi na quarta-feira, dia 9, né? Então, é 9, 10 e 11 e até aqui. Quais são os chefes que passaram? Passaram muitos chefes aqui, né, Corde? Quais foram?
A professora Alexandra, né, a chefe Alê Nogueira, que eu chamo, e o chefe Beto, eles abriram a nossa arena gastronômica. Produzindo o quê? Sim, a parte de doçaria da cozinha luso-brasileira. Foi bem bacana, a influência direta da cozinha portuguesa, que é a nossa base, né? E daí depois veio o Fábio Andrade, o chefe Fábio Andrade, ele é do Hotel Transamérica, chefe do Hotel Transamérica, ele deu uma aula muito bacana também, com o aproveitamento da carne suína. Uhum. Então ele tirou todas as partes da carne, fez várias produções, foi muito legal, a aula dele foi bem bacana. Professor Fabiano? O professor Fabiano entrou ontem. Ontem? Ele não entrou no primeiro dia, o Fabiano está na arena no dia 10 e dia 11, com várias aulas, representando uma série de empresas, que são as nossas empresas parceiras. Então ele já falou, já deu aula para Sakura, já deu aula para BB Frigorífico, dentre outras, trabalhando a parte de imigração do sul do Brasil, dos Pampas, com a questão da região sul mesmo, fez uma picanha invertida, ontem ele representou a Sakura, a parte da influência oriental, e por aí vai. O Fabiano ainda tem muita aula para dar. Ainda tem muita. Tem muita. Tivemos também o professor Cris Stokovic, que trabalhou a parte da influência espanhola. Ele fez a parte de desconstrução, trabalhou com nitrogênio, deu Olha, que legal. Show, foi bem bacana. A professora Aline Araújo também trabalhou a parte, está até aqui no seu... Ela trabalhou a parte de sabores da África, do Nordeste brasileiro, trabalhou mais na área da confeitaria. Depois tivemos a vinda da Ajinomoto. A Ajinomoto também deu uma aula super bacana, representando a parte de saudabilidade. Que bacana! Então, assim, na verdade, a programação está bem variada. Nós buscamos trabalhar todas as influências que a cozinha brasileira teve e ainda algumas que estão chegando recentemente, para mostrar mesmo o que é a cozinha brasileira, o que nós temos a apresentar e como ela surgiu e como ela está hoje. O Cordi, e o desafio de você coordenar tudo isso aqui e fazer acontecer? Como é que foi? Então, é um processo assim, é trabalhoso, mas é muito gratificante. Então a gente faz desde a parte do layout da arena, né? Então eu desenho mais ou menos a arena como eu quero que ela aconteça, pedi as cozinhas de apoio, o que eu queria dentro das cozinhas de apoio. Então aí vem bem a parte estrutural. Depois disso a gente parte para toda a parte de maquinário, de equipamentos, utensílios, unindo sempre a programação das aulas, né? Então assim, é trabalhoso, mas é muito gratificante porque, olha, como a nossa... O resultado. Sim, está lotada todos os dias, né? Todas as aulas, os alunos, o que me deixa muito feliz é ver a satisfação nos olhos dos alunos, né? A gente vê que eles estão felizes, eles estão trabalhando, eles não se importam de ficar até tarde. Eu fiz duas escalas de horário, tem aluno que pede para dobrar. Que legal. Então, assim, é muito gostoso. Eu acho que é isso. A gente tem que mostrar o nosso trabalho, que é a melhor coisa que a gente faz, né? É isso aí. E hoje, na feira, eu notei que o stand com maior movimento é aqui, Arena Gastronômica. E eu só quero dizer que você está de parabéns. Parabéns pelo seu trabalho, parabéns pela equipe, parabéns a todos os professores que participaram, que ainda estão participando. E que seja o segundo ano, mas que tenha o terceiro, quarto, quinto. Sim, inclusive eu vou até adiantar. Antes, eu vou fazer uma coisa, eu não posso deixar de falar o nome dos professores que ainda virão. Sim, né? Pode falar. Então, depois da Priscila, entra o Fabiano novamente, depois o chefe André Ansanelli. O André vai mostrar a influência libanesa que a gente tem no Acre, que são poucas as pessoas que sabem disso, então ele vai apresentar também. Depois do André, nós teremos ainda a Lucila Tomé, que é da Zine, uma parceira da UTEC, e o Marcos Nicola, que é da Dalce, que também é um grande parceiro da UTEC. É o segundo ano consecutivo que a UTEC está aqui na Food Hospitality. Então, acho que venham mais. Eu tenho uma notícia fresquinha. Direto para o giro. Acabei de encontrar com o gerente da feira, o Michael. Até agradeço ao Michael todo o apoio, porque o Michael esteve na UTEC diversas vezes para fazer as reuniões, para fechar a nossa participação na arena. Ele acabou de falar para mim, Camila, está um sucesso a nossa arena. Olha. Eu quero ver como a gente vai fazer para colocar um outro tema que tenha mais representatividade que esse. Aí eu falei, deixa comigo que eu arrumo. Olha lá, é a Camila já, todo então, vapor. O ano que vem, com certeza, contem com a UTEC novamente na Arena Gastronômica. Ela está nessa feira, mas ela já está pensando na próxima, meu internauta. Exatamente. E claro, quem sai ganhando são vocês, né? Que são os nossos telespectadores e que, claro, que nos acessam a cada dia para
observar e apreciar todo o trabalho feito, tanto pela Faculdade Jotec, como por esses profissionais que estão por trás. Corde, parabéns, que Deus te abençoe ricamente, sucesso, parabéns a todos os alunos, a todos os professores, os chefes, enfim. Só tenho a dizer que Deus te abençoe ricamente e até a próxima feira, né? Eu que agradeço a participação de vocês também, o apoio que vocês sempre nos dão, é um prazer recebê-los aqui. E a Raquel também na próxima arena pode vir como nossa professora também. Vamos lá, fazer alguma coisa, né, Corde? Com certeza. A gente vai fazer alguma coisa. Agora, meu internauta quer entrar em contato com você, coordenadora da UTEC Camila Landi, através de que contatos? Pode me enviar um e-mail no corde_gastro@utec.com.br ou pode ir lá na UTEC mesmo, Rua das Palmeiras, 122, ou então por telefone 3246-2860. Será um prazer, prazer recebê-lo. É isso aí. Não saia daí, porque daqui a pouco novidades. Food Hospitality, aqui, Transamérica Expo Center. Coordenadora Camila Landi, para o Giro da Gastronomia. Ao meu lado, um aluno e chefe, impecável, né? Tá impecável, não tá? Obrigado. Tá obrigado, bonito, né? Obrigado. E aí, o que, que você tem aqui? Bom, Raquel, o que, que a gente tem aqui é um sagu com um creminho com um creme branco e uva em cima. E uva. Ok, e você tá aqui na feira os 3 dias ou você veio só hoje? Não, eu tô aqui desde o primeiro dia. Ajudando nas produções? Desde o primeiro dia. Aluno de gastronomia? No quarto módulo, terceiro módulo, perdão. Futuro chefe. Futuro chefe. Seu nome? Roberto Junqueira. Roberto Junqueira, meu aluno impecável. Só aqui na Food Hospitality, Transamérica Expo Center. Não saia daí que a gente volta com mais pra você. Obrigada. Obrigada. Beijo. É do Giro da Gastronomia, um programa. Fala um pouquinho, por favor. Boa tarde, tudo bem com vocês? Fala com os dois. Sim ou não? Sim. Sejam bem-vindos ao programa Giro da Gastronomia. É um programa transmitido pela internet, pelo canal YouTube e, claro, em parceria com a Faculdade OTEC, que é uma parceria de sucesso. E vocês estão participando já da gravação do Giro. Sejam muito bem-vindos à Arena Gastronômica, esta arena totalmente coordenada pela Faculdade OTEC, pela coordenadora Camila Landi e também pelos nossos companheiros aqui, o chefe das estrelas Fabiano Bueno, aqui o Leandro também, que é um dos gerentes de Daotec, supervisor, ele faz de tudo um pouco. E tá aqui bonito esses meninos e esses alunos impecáveis aqui atrás. Aê! Boa tarde! Sejam bem-vindos ao programa Giro da Gastronomia. Professora Priscila Descove, arrasando como sempre nessas criações. Os meus alunos queridos, a maioria aqui são meus alunos, né? Impecáveis ou não? Sim! Vocês estão lindos, hein? Puxa vida, olha, cada um mais lindo que o outro. Parabéns, sucesso para vocês. Esta feira está sendo um sucesso, porque a Arena Gastronômica aqui tá sendo falada a quatro cantos aqui por esta feira. Porque vocês estão aqui, né? Então, o trabalho de todos, parabéns. Bem-vindo ao programa Giro da Gastronomia. Vocês também que estão assistindo, né? Leandro, eu passo o microfone para você. Chefe Fabiano, chefe Fabiano Bueno aqui, o chefe das estrelas. Obrigada por essa acolhida ao programa. Faculdade OTEC e Giro da Gastronomia, uma parceria de sucesso. Você, meu internauta, não saia daí porque a gente volta já já. 1.600.000 acessos. Obrigado de coração. Até já. Obrigado, Raquel. Obrigado. Ela não vai sair assim, tá bom? O Giro da Gastronomia. Ao meu lado, a minha ex-aluna Fernanda Pozzi. Ela está sempre presente, né, Fernanda? Nos eventos da UTEC, sempre se prontificando. É uma aluna impecável, que ajuda, que participa. Você está aqui, né? Eu estou. Estou adorando. Trabalhando bastante? Bastante. Mas é gratificante trabalhar para a gente. Quando a gente faz alguma coisa que a gente gosta, né, Fernanda? Sim. E por essa faculdade que eu gosto bastante, né? É de coração, né? De coração. Bastante. Você está ali arregaçando a manga e ajudando. Ajudando. Em tudo que eu posso, eu ajudo um pouquinho, né? Tá certo. Você tenha muito sucesso. Obrigada. Tá? Obrigada mesmo pelo teu carinho. Obrigada. Um beijo. Bom trabalho. Obrigada. Tá? Não saia daí. Até já. Só tem estrelas aqui, olha. Não é por nada, não. Mas são todos meus alunos. Você sabe que meus alunos são impecáveis. Aqui não tem nenhum rasgueira. Você vê? Olha aqui, ó, a postura, olha o uniforme.
Gente, fala sério, é só aqui na Faculdade Otec, essa parceria de sucesso com o Giro da Gastronomia. E eu tô feliz porque eu quero que vocês deem um grito aqui, ó. Otec, né? E Giro da Gastronomia, vamos lá, impecáveis, vai, todo mundo. Otec e Giro da Gastronomia! Ê, viva! Somos impecáveis! Somos impecáveis! E não rasgueira! E não rasgueira! Aê, não saia daí! A minha amiga Priscila Descove, acertei agora. Acertou. Hein? Eu ia falar Descove, falei, não, é Descove. Essa professora e chefe impecável. Obrigada. Da área de confeitaria, né? Confeitaria, panificação. E aí, como é que foi participar aqui, hein, Priscila? Ah, é sempre um show, né, Raquel? Não é? Eu adoro, eu brinco com a Camila, falo assim, eu amo muito tudo isso. Né? É, eu gosto muito de fazer. E é sempre um prazer. Sempre e faz com amor, né, Priscila? Sempre, muito amor. O que você fez ali que não deu pra eu ver? Fiz uma cuca alemã. Uma o quê? Cuca alemã. Cuca alemã, olha só. E sagu ao vinho. Sagu ao vinho, só é. Duas receitas bem tradicionais no sul do Brasil. Eu já falei em outros programas, mas eu repito, eu passo distante do laboratório dela lá na faculdade, porque engorda só de olhar, tá? Porque né? Ela é maravilhosa, as mãos dela é maravilhosa na confeitaria. Obrigada. Você tá de parabéns, né? Obrigada, Raquel. Um beijo. Sucesso pra você. Aqui. Minha amiga e talentosa Priscila Descove, aqui na Food Hospitality, Transamérica Expo Center. Não saia daí, até já. Chefe das estrelas, Fabiano Bueno, aqui na Food Hospitality. Você é sempre bonito, né? Obrigado. Você tá bem? Beijo. E aí, como é que tá fazer essa feira, Fabi? Está bem corrida, está uma feira muito bacana, bem dinâmica, a arena gastronômica assim está maravilhosa. Está bombando, né? Está, graças a Deus, está assim, muito o público aí, as empresas, entendeu? Estamos assim fazendo receitas excelentes, voltadas à Copa do Mundo, né? Então nós professores da faculdade, os profissionais das empresas parceiras estão aqui nos ajudando e nos apoiando, né? E o que você vai fazer de bom agora? Eu vou fazer agora do Sudeste, vou fazer um nhoque com a marca própria da Aro, que é a Macro, né? Vou fazer um nhoque com ragu de carne seca e a cartola. Que coisa, né, Fabi? Eu vou ficar por aqui porque eu vou assistir tudo isso. Tá bom. Professor e chefe das estrelas, Fabiano Bueno, só aqui na Food Hospitality, Transamérica Expo Center. Não saia daí, porque daqui a pouco eu vou com ele ali, ó, para ver as mãos maravilhosas que ele tem, né? Estou no stand da Copa Brasil e Confeitaria e Gelateria. Ao meu lado, esse rapaz simpático, né? Obrigado. Que coordena aqui. Isso. O que está acontecendo? Eu estou vendo que tem jurados, eles estão experimentando um prato. Ali, diretor, pode mostrar? São alunos que estão participando? Isso, são. Seu nome? Meu nome é Frederico Samora, eu sou vice-presidente da Abraces, Associação Brasileira de Confeiteiros e Sorveteiros. Essa é uma Copa, porque nós estamos pegando aqui os dois vencedores para representar o Brasil no México, em setembro. Então, são quatro provas, né? Nós temos a primeira prova, já foi, sobremesa no prato. Agora nós estamos fazendo torta no prato. E depois vai ter uma casquinha que tem uma caixa surpresa, que nós da organização já sorteamos uma caixa que eles não sabiam os elementos que tinha nessa caixa. Legal. Para montar na hora um sorvete, né? Para fazer uma casquinha. E depois a montagem do buffet final, que inclui uma escultura de chocolate que vai segurar a torta e a parte muito difícil da competição, de você equilibrar elementos de chocolate numa escultura que vai segurar uma torta. E vem cá, os jurados, eles estão de costa, né, para a bancada. Isso. É, o motivo, a gente repete exatamente como a gente faz, como é feito na Itália e na França. Os jurados não podem mencionar, dar transparência. Ele tem que estar de frente para o público e ele não pode dar nenhum palpite no que ocorre aqui fora. Por quê? Cada jurado, eu tenho aqui membro da própria equipe. É isso que eu ia te perguntar. Exatamente. Quem são esses jurados? Isso, nós temos o presidente do júri, que é o Felipe Sofietti, do Buffet França. Nós temos Jorge Monte, que foi presidente da Baga, um grande da gastronomia brasileira. Temos também a Eliane, que faz parte da Abraces, Marcelo Magaldi, que é do Buffet Fasano. E um capitão de cada equipe, mais um júri popular, que a gente escolhe na hora. Que legal! E o Ângelo, ele é o presidente aqui da Abraces. Da Abraces, isso. Que danado, nós somos meu Abraces, amigo. Isso. Nós que criamos esse campeonato exclusivamente de confeiteiros e sorveteiros para elevar a nossa profissão. Nós também somos chefes, mas confeiteiros e sorveteiros. E qual que é o site de vocês? Abraces.com.br. Um contato, quem quiser entrar em contato com a Abrace. O mais fácil. O Frederico. O mais fácil hoje é pela Abraces, pelo site da Abraces. Lá envia um e-mail para a gente está retornando. Que
legal, olha, sucesso. Parabéns aí a vocês da Abraço por esse trabalho, aos alunos que estão participando, aos jurados, né? E ao Ângelo, que, puxa vida, meu amigo de tantos anos. Isso. Feliz de reencontrar. A gente agradece muito aos meninos da UTEC que estão aqui voluntariamente, né? É, fazendo esse trabalho de mesa, de tirar os pratos, e não ganham nada. É uma mão de obra que um dia vão ser grandes chefes, e a gente estimula isso, graças a Deus. Mas olha, parabéns. Agora, ao meu lado, o diretor Michael, aqui da Food Hospitality, do Transamérica Expo Center. Para mim é uma honra conversar com ele, porque ele organizou essa feira maravilhosa que está acontecendo aqui em São Paulo. E claro, a Arena Gastronômica, né, sobre a coordenação da Faculdade OTEC. Eu sinto-me orgulhosa, né, de poder falar com ele. Tudo bem, Michael? Tudo bem, graças muito a Deus. Muito prazer. Prazer é todo nosso. Estamos muito felizes com a realização desse grande evento para o setor e com a parceria com o Grupo Educacional OTEC. Mais uma vez, entregando um momento de grande expectativa, um momento muito especial para todo o segmento. Que legal. A feira começou na quarta e ela está terminando hoje. Você fez um balanço, o que, que você achou? As suas expectativas foram alcançadas? Foram superadas. O feedback de todos os visitantes, expositores, tem sido muito positivo. A segunda edição da feira no Brasil, uma feira realizada pela Fiera Milano em 5 países, e cresceu bastante em termos de negócios comparando com o ano passado. Então, nossos expositores estão felizes, nossos parceiros estão felizes, os visitantes estão encontrando produtos novos e fazendo bons negócios para que os estabelecimentos e negócios dos nossos visitantes possam ser mais rentáveis. Que é, afinal de contas, o que é nosso trabalho, juntar soluções para expositores e visitantes, nossos parceiros. E também já estamos próximos aí da Copa do Mundo, né, Michael? E tudo a ver com alimentação, hospitalidade, enfim, essa feira realmente, ela está acontecendo numa época muito boa que nós precisamos. Concordo plenamente. E aqui na Arena Gastronômica, junto com a professora Camila Landi, nós desenvolvemos o tema da diversidade da culinária brasileira, justamente no ano em que o Brasil vai receber o mundo, falando de toda a nossa gastronomia aqui, as influências do mundo no nosso, na nossa comida. Que bacana. E eu já, com o meu internauta, que está sempre comigo, eu já me coloco à disposição para a próxima feira, o programa Giro da Gastronomia estar em parceria com vocês, cobrindo, né, toda a feira, mostrando tudo que vocês estão trazendo aqui para a nossa cidade, na parte da alimentação e na parte da hospitalidade. Muito obrigado. Me coloco à sua disposição. Muito obrigado pela presença. 2015 estaremos aqui novamente, dia 17, 18, 19 de março de 2015. E esperamos todos vocês lá. Parabéns, Michael, pelo seu trabalho. Que Deus te abençoe ricamente. Obrigado, professora. Muito sucesso. Um beijo. Um beijo. Opa! Giro da Gastronomia. Não saia daí, porque eu volto já já com mais novidades. Ao meu lado, Michael, né? Diretor aqui dessa feira, Food Hospitality, no Transamérica Expo Center. Até já. Meu amigo, meu colega de trabalho, de anos. Há 15 anos, mais ou menos, né? Não vamos falar de idade. É verdade. Pula essa parte. O Ângelo, que é presidente da Abraços. Eu encontro ele aqui na Food Hospitality. Que alegria que eu tenho. Ele falando aqui comigo pro programa Giro da Gastronomia. E aí? Então, há quanto tempo a gente não se vê? Você viu que beleza? Pois é. Nós estamos aqui na... nós estamos aqui na Food Hospitality com um campeonato. A Abraços está organizadora do campeonato, que é o Campeonato Brasileiro de Confeitaria e Gelateria. Quem sair campeão daqui, ele vai representar o Brasil no México, que é a seletiva para a Copa do Mundo de Patisserie em Lyon, na França. Que legal, Ângelo! Fiquei extremamente feliz de reencontrar você, sua esposa, né? A gente não se via há tanto tempo. E que trabalho bonito que você está realizando aqui, viu? Parabéns! Tem alunos meus ali, ó. Olha lá, alunos da OTEC, olha lá. Tem alunos, você vê? São gracinha de meninos, lindo de morrer. São pessoas jovens. Tá jovens? Vendo? Se colocando à disposição para poder apresentar o trabalho. Impecáveis, né? Que bacana. Esse olha, aqui é o trabalho que foi apresentado por uma equipe ontem. Ah, é? Que é a escultura de chocolate. Uma escultura de chocolate. Que é o 14... Olha, internauta, uma escultura de chocolate. Que bacana, Ângelo. E hoje trabalho nós temos duas equipes participando. Olha, parabéns. Obrigado. Que Deus te abençoe ricamente. A todos nós. Em obrigado. Todos os teus caminhos.
E vamos fazer uma parceria, hein? Já está feita. A gente vai fazer uma parceria. Todos, né? Os eventos que nós fizermos... Compromisso. Todos os eventos que nós fizermos, você já está automaticamente não convidada. Convocada. Convocada, olha lá. O Ângelo convocou, eu venho, né? Meu grande amigo. Obrigada, beijo, Ângelo. Fica com sucesso Deus a todos nós. Para você, para sua esposa, e parabéns por esse excelente trabalho. Obrigado, tá obrigado. Bom? Eu que agradeço, sucesso. Muito obrigado. Não saia daí que eu volto já já. Giro da Gastronomia, Food Hospitality, aqui no Transamérica Expo Center. Até ao já. Meu lado, Maurício, da empresa Montecatti. Tudo bem, Maurício? Maravilha. Muito prazer. Prazer é nosso. Que estande bonito é esse? Esse aqui, na verdade, é o Espaço Itália. É um espaço fornecido pela Italcan, com alguns parceiros de negócio. E nós estamos aqui dividindo com os produtos importados da Itália. Que legal! E aqui vocês tiveram uma produção de massas, estão tendo, é isso? É, aqui tem de vez em quando uma degustação. O outro parceiro do stand é a Massazini, que eles também estão com um portfólio aqui. E aí, então, a gente combina a gastronomia italiana com as massas, mais o vinho. Que legal! Se o nosso internauta, nosso público, 1.600.000 acessos ao programa Giro da Gastronomia, quer entrar em contato com essa empresa ou com você, quais os contatos? Bom, nós temos os canais de divulgação, que é a website da empresa, www.montecatti.com, a importadora, né? E depois você pode pegar um catálogo aqui da empresa da Zini, okay, né? Que também tem os restaurantes, tem a própria fábrica, que são maravilhosos, e fazer o contato conosco. Ok, parabéns, muito sucesso. Obrigado. Feche bastante negócios aqui e que a gente possa se reencontrar de novo. Vamos sim, a parceria é muito importante. Obrigada, muito tá? Obrigado, até logo. Até já, não saia daí. Programa Giro da Gastronomia, Expo Center, aqui no Transamérica. Feira Food Hospitality. Obrigado, Renato. Até Renato, já. Fala desse vinho maravilhoso aqui que eu acabei de degustar. Gente, que delícia. Esse vinho, ele segue no corte do Langherosso, um corte típico do Piemonte, da região de Alba. Um pouco de Nebbiolo, Barbera d'Alba, um pouco de Barolo. Ele segue essa proposta de ser uma coisa mais leve na boca, suave, mas ao mesmo tempo com uma personalidade impressionante. Uhum. Um vinho descompromissado no primeiro momento, mas que ele marca bastante. Realmente, e eu aprovo, hein, gente? Olha, muito gostoso mesmo, né? Bacana, parabéns, uma delícia. Vamos brindar, cadê a tua taça? Saúde. Saúde, Renato. Sucesso, tá? A nós. A nós. Ao meu lado, o chefe e meu grande amigo, André Ansanelli. Ele vai arrasar daqui a pouco, né, André? Você tá bem? Dá um beijo. Graças a Deus. Tudo e bom, aí, você tá bem? Graças a Deus. O que você vai fazer aí? Hoje eu vou trazer um prato que é uma influência libanesa num lugar bem pertinho aqui da gente, no Acre. No Acre? Para quem não conhece, ele existe. Eu estive lá e atestei. O Acre existe, viu? Existe, né? Existe. Tem um shopping na cidade aí. Que legal. Muito bom. E eu vou trazer um prato que é a influência libanesa na cozinha acriana. Porque o Acre, ele é colonizado... 40% do povo acriano é colonizado por libaneses. Que legal. Muito interessante essa história. Eu vou contar um pouquinho dessa história aqui pro público. E daqui a pouco eu venho aqui para filmar o André preparando aí essa... maravilha que ele vai preparar, né, André? Isso, e lembrando também a todos que amanhã estaremos juntos. É, no camarim do RPM. Sim, né? Espero que vocês gostem do que nós vamos preparar para vocês lá. É isso aí, parabéns, viu, André? Obrigado. Até daqui a pouco. Obrigado, né? Raquel, e nós vamos filmar aí o André trabalhando. Obrigado. Né? Para o Giro da Gastronomia, até já. Né? Obrigado. Um abraço a todos. Eu quero parabenizar aí toda a equipe da OTEC. A coordenação da professora e coordenadora Camila Landi. Parabéns a todos vocês que participaram aqui da Arena Gastronômica, a vocês que vieram prestigiar o trabalho de todas essas pessoas, de todos esses profissionais aqui da OTEC. Parabéns a vocês também, muito obrigada por terem estado aqui conosco. E vocês aqui da Faculdade OTEC, como sempre, brilhando, né? Vocês todos aqui, grandes chefes, grandes nomes, grandes alunos, grande Leandro, grande público. Olha, eu me orgulho de vocês, tá? Tenho orgulho de fazer parte da família OTEC. Programa Giro da Gastronomia e Faculdade OTEC, uma parceria de sucesso. Obrigado pelos inúmeros acessos, 1.600.000. Muito obrigada, de coração. E vocês continuem aqui, porque tem mais surpresa. Daqui a pouco é ele, ó, o chefe, André Ansanelli, que estará preparando um prato maravilhoso. E eu passo aqui para o Leandro e um beijo a todos. Obrigado, de coração. Obrigado ao Giro da Gastronomia. Obrigado a todos.
Christmas.